E aí, tudo bem com você? Aqui é o Dante Testa e nesse vídeo eu vou te mostrar como enumerar os seus itens dos Listing Grids. Isso mesmo, traduzindo aí para você que não entendeu nada do que eu falei. Imagina a seguinte situação, você tem aqui uma lista né, de coisas, no caso aqui no meu exemplo, eu tenho aqui o portalzinho Amigo Pet aqui, que é um sisteminha de doação de cachorro, e aqui na cara do gol eu tenho os cardzinhos dos animais. Né? Vamos supor que por algum motivo é necessário exibir o número... Da vez ali do listing grid, ou seja, esse aqui é o card 1, esse é o card 2, esse é o card 3, esse é o card 4. E aqui ó, tá vendo? Ó, número 1, número 2, número 3, número 4. Você quer imprimir essa ordem aqui na tela? Para fazer isso é muito simples utilizando algumas ferramentas aqui que o CrocoBlock disponibiliza para gente. Então, quer aprender como é que faz? Promete pra mim que você vai deixar um like nesse vídeo, se inscrever no meu canal se você ainda não for inscrito e deixar um comentário ali. Deixando as suas impressões sobre esse tipo de coisa, tá bom? Então vamos lá, vou te mostrar rapidamente como é que faz. Primeiro passo é entrar no DevTools lá da CrocoBlock. Se você não sabe como chegar lá, eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, tá bom? Mas é bem simples crocoblock.com. Lá no rodapé, lá embaixo, vai ter aqui, ó, DevTools. Você clica aqui e vai aparecer essa página contendo um monte de coisinhas, tá? E uma delas. Vai ser esse carinha aqui, ó, o List Encounter, tá? Você vai instalar esse pluginzinho aqui. Eu não vou ensinar ninguém aqui a instalar plugin, que eu acho que nessa altura do campeonato você já devia saber instalar um plugin, né? Então, baixa, ó, faz download, instala, ativa o plugin. Fez isso? Vem comigo. Depois, então, de instalado esse plugin, o que você vai precisar fazer? Esse tipo de contador, ele só funciona com o Carry Builder. O que é isso, Dante? O Carry Builder, né, é uma ferramenta nova aqui do engine que constrói as carries. Né? Então você vai ter que construir uma carry. Eu já tenho aqui minha carry feita. Ó, que é todos os pets disponíveis. Então essa carry. Que eu não vou mostrar também como é que faz. Você tem que saber fazer uma carry no Carry Builder. Eu vou deixar um card aqui mostrando. Como funciona o Carry Builder para você brincar ali. E aí aquele negócio. Faz o seu Carry Builder. Né? Ou seja, cria a sua pesquisa. E aplica essa pesquisa lá na home do teu site. No Listing Grid. Como é que faz isso Dante? Olha só. Aqui na home do site. Eu tenho aqui o Listing Grid, que eu coloquei aqui trazendo o listing dos animais. Então, cliquei aqui no Listing Grid, eu vou vir aqui em Custom Carry e vou aplicar aquela Carry que eu criei, né? todos os pets disponíveis, beleza? Fechou então, esse é o primeiro passo, salvar aqui e tal. Aí aqui dentro do listing, né? que é aquela partezinha onde você desenvolve o cardzinho, você vai colocar aqui um Dynamic Field. Vou colocar ele aqui, qualquer jeito aqui, você pode ir onde você quiser. E aí, ó, lá embaixo, no Filter Field Output, você vai escolher a opção. E aí, aqui no final, você vai ter aqui, ó, Listings Counter. Clicou nessa opção, ele vai perguntar qual Carry que você quer contar. No caso, ó, todos os Pets disponíveis, que é a mesma Carry do meu Listing Grid. Não vai funcionar se você só colocar a Carry aqui. Tem que funcionar nos dois lugares. Tem que colocar a Carry no Listing Grid e no Listing, beleza? Fez isso? Pronto, está funcionando. Bem simples, não vai ter chabua. Vamos dar um refresh aqui para você ver. E tá aí, ó, a contagem sendo executada: 1, 2, 3, 4, 5, 6. E detalhe: se você tiver um listing dentro do outro, você consegue fazer também a, a contagem, por exemplo, cinco, 5, 5.1, 5.2, 5.3. Imaginando que você tivesse um listing dentro do outro. Para quem já é mais avançado no RetinGint, sabe como fazer isso? Basta fazer mais uma alteraçãozinha aqui, ó. olha só: Parent Counter. Você clica nessa opçãozinha e automaticamente ele vai fazer esse incremento. Dentro, mas eu recomendo você não ligar isso, tá? Se você ligar, vai dar zerado lá, vai dar um erro. Não liga isso a não ser que você tenha um outro parente, ou seja, um outro listing aqui dentro, tá bom? Então fica a dica: só liga isso aqui se você tiver um listing dentro do outro, e aí dentro daquele listing você manda exibir essa opçãozinha aqui. Bom, a dica de hoje era essa. Espero que você tenha gostado. Deixa um like, se inscreve no canal e deixa um comentário para mim saber que você gostou. E se você achou que essa videoaula valeu a pena, te salvei. E quiser deixar uma colaboração aqui no canal, clica no coraçãozinho aqui embaixo do vídeo e ajuda a gente aí, beleza? Valeu, pessoal, até mais!